E fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Pro do COD. Tô aqui hoje com mais um vídeo de Respawnables. E ó, a bazucona aí, ó, bazucão. Só que eu vou trocar ela, galera. Eu não gosto assim tanto da bazuca. Aí eu acho que eu vou tá aqui por... Aí ó, o Thiago ele tá com a espingarda. Que dó que ele não tem o arco. É só entrar no evento aí, ó, Thiago, e fazer o bagulhete lá que você ganha. O arco de graça, só correr 500 metros no online contra jogadores em equipe. Vai dar certo, velho. Eu vou colocar o Bacamarte porque eu sou arregão, entre aspas, porque eu apelo. E bora lá. O Thiago deve estar assim, porra, velho, você tem um colete tão maneiro. Aí, velho, eu vou mostrar o evento aí do Archery pra ele fazer, porque dá 12% de vida, esse negócio que é bom pra caralho. Eu tô com 7% de agilidade, ele tá com 4. O Thiago ele também tá com... Não, pera aí, não, ele tá com 6. Porque a blusa dele é camiseta no alvo. E bora lá jogar. O Thiago, galera, ele não tá tão upado quanto eu. Eu já tô bem upado. E aí... Bora comprar umas granadinhas, eu aceito bom. Sempre tem umas granadas aqui pra comprar. Galera, eu liberei pra comprar, sabe? Espingarda de cano duplo. E eu vou juntar dinheiro pra ela. Ou mais pra frente pra eles. São muito bons, velho. Bom, os revólveres duplos são bons pra caramba. Velho, sinceramente, eu vou comprar essa espingarda aqui porque ela é melhor. Canto seco, ele é bom, mas não tão bonzão assim. Agilidade 4, essa arma é boa pra caralho. O rifle antimaterial, ele é bom, mas você tem que ter uma precisão do caralho. Precisão, agilidade da pistola é boa. Noise Cricket Mib aí. Eu sou a pé pra caralho. Galera, tô achando que eu vou comprar a metralhadora guitarra antes, porque ela é muito OP. Gente, o dano dela é extremamente alto. Você mata os inimigos muito rápido. Galera, só te falo uma coisa. Nunca comprem essa arma, a não ser que você tenha ouro sobrando e já comprou tudo e tá level máximo de prestígio e tal. Bora lá. E Thiago, eu tenho certeza que você vai estar assistindo esse vídeo. Então, esse triângulo aí que você falou que é o triângulo Illuminati, ele é muito bom, se chama Respawnite. Você precisa dele pra pegar as maestrias, cadê elas? Aqui, maestria. E aí, 25 Respawnite, comum. Aí, tá vendo? Aí tem um negócio aí que você pode comprar com eles. E eles são muito bons, então bora lá pra partida. Que é algo que o povo quer, né? Galera, vocês aí que não são inscritos no canal, se inscreva e deixa o like que ajuda pra caramba. Divulgue o nosso canal, também vai ajudar pra caramba. E aí, galera, quem joga Respawnables, dá mais dica aí pro Thiago. Thiago, porque o Thiago, sabe, gente, ele joga Respawnables, mas vocês sabem como é que é, né? Ele é novo, ele jogava com 11 segundos. Nossa senhora, o tanto de Respawnite. Galera, eu tenho que pegar esses Respawnite. Quanto será? 5, nice! Nossa senhora, então uma vez lá que eu morri tinha dropado 5 do quadradão lá. Vulcandina? Ô Thiago, te recomendo uma coisa, junta ouro, compra o Bacamarte, ele é igual a Shotgun, só que bem melhor. Você pode ver que ele é mais silencioso, o alcance dele é maior, o dano dele é maior, a agilidade dele é maior. E ele é considerado uma shotgun. Então as missões que você tem que usar shotgun conta se você fizer elas com Bacamarte. Tipo, matar 15 inimigos com uma shotgun.
A espingarda, no caso. Ele é considerado uma espingarda, aí você pode usar ele. Não, Rocket Crush. Seu viado. Vai morrer pra minha granada. Quero nem saber. Ei! Não morreu pra granada, mas morreu pra mim. Eu odeio esse cara. Mas que é de Viper, eu fico zoando ele! Filho da mãe! Eu vou tacar a granada nele, porque ele é lerdo, porque ele só tem vida. E os caras são muito burros. Ah, é, galera. Faltamos somente 2 respawnites pra nós conseguirmos comprar a vitória logo de você. Sinceramente, galera, eu fico muito mais feliz que veio esse respawnite. Porque, tipo assim, pra comprar os bagulho, level 1 já, é rapidinho. Mas pra comprar os level 2, é demorado pra caralho. E galera, eu vou tentar ter todas as armas do jogo. Realmente, eu vou tentar ter tudo. Ai, Thiago, eu vou tentar te... 23, velho. Vou tentar te dar essa dica. Como você pega bem rápido, não compra a Little Italy. Ela custa 40 de ouro. Eu tenho ela, mas eu comprei ela depois que o Bacamarte. Tá vendo o Bacamarte? Ele custa ouro, Thiago. Você junta 85 de ouro e compra ele, que ele é muito bom. Você aí já pegou a espingarda. Até já tá bom, porque ele é bom pra caralho. Não compra metralhadora pesada. Você vai pular aquilo ali, pular esse rifle e comprar a bazuca. Ela é boa, mas não é ruim assim. O lança-granada, Thiago, tenta fazer esse evento aí que tem. Só você seguir as instruções aí você faz o evento. Porque o lança-granada, você no nível 4 desse evento você ganha um lança-granada de graça e ainda consegue essa skin verdona, igual o rifle de assalto aqui que eu consegui. Mas ele foi do evento anterior. Peraí, os danos são iguais? Salto 2, 3, 3, 2. 2, 4, 4, 2. Esse rifle de assalto aqui com o escopo, ele é muito melhor. E ele é verdão também. Olha só o que acontece, galera, se rodar ele com a bazuca. Ele cai pra frente. E essa arma é um lixo. Ela parece ser boa, mas é uma merda. Galera, essas pistolas, muita gente vai querer comprar elas. Se quiser até compra, mas eu dou a dica. Elas não são tão boas assim. Esse lança-granada, ele é muito troll. Porque, sabe, esse trocecão aqui, ele tem 8 pente. E se você dar um tiro no carinha, entre aspas, o tiro garra em alguém. Galera, esse revólver, vou ficar com ele, vou jogar com ele. Vocês estão pedindo uma arma pelona? É o revólver. A precisão dele é 100% boa, a agilidade é muito boa, o dano é bom e o alcance dele é regularmente bom. Então, bora aqui no Caixa de Areia, que é o mapa que todo mundo gosta. E bora ver aqui o que tem de bom. Não, vai se spawnar qual é o nome do cara mesmo? Ah, Vulcan Dynamite. Ah, se fodeu também. Essa eu tenho que falar. Se fodeu. Ah, eu também me ferrei, então não posso falar muita coisa. Ah, ladra aqui. Seus bosta. Vocês nem que perderam aí, achando que pode contra mim, velho. Esse cara é uma merda. Ó, quer ver? É, tinha que ser o Raptor Blaze também. Ih, ele tá com granada, sai dali. Thiago, eu te recomendo comprar essa arma aqui, mas não agora.
Thiago, sabe por que eu tô te recomendando ela? Ela é muito apelona, realmente. Só que, se você for reparar, Thiago, ela é muito cara. Porque ela é 65 mil de dinheiro. Eu juntei isso porque eu já sou level alto e também sou viciado. Então... as coisas se encaixam, mas... essa pirambeira aí do Vincenzo Caesari e do Rocket Crush. Rocket Crush me acertou por sorte. Véi, uma coisa que é muito sacanagem é eu morrer pra um tiro de shot, né? Só se pode cano duplo pra mim morrer. Porque não tem como, galera. Se eu morrer pra um tiro de shotgun do Vulcan Dynamite, é porque tem algum erro no jogo. Porque, velho, eu tenho 12% de vida aumentado por causa da minha armadura, meu corpo. Só que aí, olha, observa isso também. Eu comprei vida extra lá naquelas habilidades. Se eu morrer por um tiro dele, velho, você tá doido, velho. Eu vou falar assim, esses caras estão com macumba, velho, porque na moral, não tem como eu morrer. Cara, esses caras só tá com granada, tipo assim, eu sou rico mesmo, eu compro um monte de granada, tá com todo mundo. Vocês devem estar sendo hora dessa, galera. Pro do código, porque você não compra a porcaria do... Não, comprar não. Por que você não usa a porcaria do arco? Que ele dá um hit, mata, tem um alcance do caramba. Realmente ele tem e é silencioso. Só que eu não curto usar ele, sinceramente. E galera, você pode observar isso aqui, ó. Isso aqui tudo eu completei com um dia. No dia que saiu pra mim pegar essa couraça do arqueiro, eu completei com um dia. Um dia. Vocês têm noção de tão viciado que eu sou. E bora lá que dá pra jogar mais uma partida. Vai dar acima de 16, mas vai ser... Nossa senhora. Esmaguei meu pé que eu ainda vou. Essa bolsa de pet aqui é muito boa, só que eu não posso comprar. Então, só vai. Pera aí, tem que trocar de arma. Lembrei agora o que eu ia fazer. Galera, eu vou demonstrar pra vocês como é esse lançador de granada. Ou se lança granada, do jeito que vocês preferem. Galera, vocês só vão falar que troço roubado. Eu ia ter essa cabeça, gente, só que não deu tempo no dia. Porque quando eu fui ver, só faltava 6 horas pra terminar o evento. Oh, o Blitzard tá aqui, velho. Vou ter que pegar o Bacamarte, velho. Ferrou. Galera, parece que nossa gameplay com... Coisa é aquele coisa, esqueci o nome dela já. Nossa granada não vai dar pra ser usada agora. Pois... Galera, alguém viu o Blitzard? Ele tava aqui agora. Eu tenho que caçar aquele cara, mano. Só ver um monte de tiro que é ele. Achei. Tem. Recarregando, velho. A fraqueza dos inimigos. Nice. Eu vou sair daqui. Filho da piroia. Esse Vincenzo Caesar, velho. Esse cara dá muita raiva. O Blitzard, eu vi que ele nasceu, spawnou aqui, ó. Vou pegar ele pelas costas.
Ah, escudo de imunidade. Só ganho isso também? Que caralho. Parece que depois que eu subi bem meu level. Será que eu matei o Blitzard? Não, TG com a planta e matou o outro. Ah, velho, esse Rocket Crush estragou o bagulho todo, velho. Esse cara é um life de uma piroca. Todo mundo é. Pelo menos 100 pontos eu consegui fazer. Esse Blizzard. Esse Blizzard, velho, dá muita vontade de matar ele, porque, tipo assim, ele dropa coisa especial. Então, já sabe, né? Galera, eu vou fazer mais uma partida só. Eu sei, o vídeo vai ficar grande, 20 minutos e tal. Só que, do mesmo jeito, dá pra postar. Vem aqui, caixa de areia, cidade de areia. O Blizzard, ele nunca vem duas partidas seguidas. Eu vou tacar uma granada ali que eu sei que tem nele. Ah, não pegou nele. Ó, o Vulcan. Eu não matei ninguém. Eu me matei, eu sei, eu sou um idiota. Cadê os caras, velho? Será que eu vou ficar tão ruim assim com essa lança-granada? Aleluia. E essa pirôndola aí desse Vulcan da ladra minha kill pra ajudar. Tá bom, me matei. Olha, meus pontos voltam. Que chato. Eu sou sonso, velho. Eu mato, mas depois morro. Olha, tô em primeiro com a Grenade Launcher. Ele já morreu. Morreu não, velho? Como assim, velho? Ele é o Mike Hunter. Ah, o Rocket Crush lá já morreu. Velho, o cara ficou imprensado. Eu taquei 2 granadas e tchau. Não tem nem como. Eu não sei que seja aqueles caras especialzão lá, né? Porque aqueles caras lá é um caralho pra matar eles. Esse cara aqui não foge do meu faro não, velho. Esse cara que fica pensando aí, ó. Ó. Véi, como assim o Masked Viper não tá morrendo pra granada, velho? Se duvidar, é a única fraqueza dele. Não, gente, a gente ainda ficou positivo de lança-granada. Bom, hoje o impossível tá acontecendo, mas fazer o quê? Galera, eu vou ficando por aqui. E deixa o like aí, se vocês assistiram esse vídeo até o final. Comenta aí. Lança-granada lança-granada pica. Pode ser com C ou com K, tanto faz. Você coloca lança-granada pica ou lançador de granada, tanto faz. Se vocês assistiram esse vídeo até no final, comentem embaixo, divulguem o nosso canal, se inscrevam e deixa o like. Falou e fui!